Sítio Belo Vale. Aqui passaremos alguns dias, eu, a Madalena e as pessoas que estarão chegando, para juntos buscarmos a face do Senhor, termos um companheirismo cristão, e aqueles que estão vindo, que sejam felizes como nós, com toda certeza, seremos felizes aqui. Aqui faz parte já daquela hora, eu mostrei para vocês, né, a gente chegando. Então aqui é um salão onde as pessoas vão se reunir para conversar, cantar, louvar, orar, cultuar a Deus, porque Deus se agrada disso. Uma reunião dessa, Deus se agrada, com certeza Ele se sente bem em ser amado por nós, como a gente tem lutado para amá-lo. Aqui fica a entrada da Chácara Belo Vale. Nós fomos os primeiros a chegar, conheci o seu Luizinho, proprietário, e aqui está também o nosso pequeno veículo onde a gente está agora a viajar, e com certeza em muitos lugares ele irá nos levar, pela graça de Deus. Bom, gente, a Madalena me chamou para ir ali ver um laguinho que tem ali. Fazer uma filmagem ali. Então eu vou lá porque eu quero conhecer o lugar, que eles vão pegar uns peixes para a gente se alimentar lá. Eu estou balançando um pouco a mão porque eu acabei de sair dali agora. E a gente às vezes cansa, né? O senhor vai lá com a gente, não? Não, eu vou ficar por aqui. Vou dar uma chegadinha lá, ver onde é que eles vão, que eu não sei onde eles vão. E esse trator aqui de 1900 e bolinha, hein? Olha só. 1900 e bolinha. O proprietário disse que vai restaurar ele e vai valer a pena restaurar. Não vai ficar barato isso aqui não, mas também não vai perder depois de pronto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E aí que passa? Não é por ali que passa? Eu vi eles. Não, que ele passou. Eu não vi, quando eu olhei já vi eles ali, ó. O senhor não perde um lance da Madalena, né, irmão? Não, não ligo muito, não. É que ela não vive sem eu, não. É um grude que você não acredita. Que bom. É um mel, é um mel. Então, irmão, dê graças a Deus, porque tem esposos que se irritam porque a esposa não é assim, né? Ah, não. Se ela não for assim, não serve. Vocês são um. É. Só vocês dois. E eu sempre fui assim com ela, desde a gente... Bom, não sei se o senhor sabe da nossa história, mas quando a mãe dela engravidou dela, eu tinha 10 anos e meio. É, o senhor me contou. É, então aí de lá pra cá eu tive que cuidar, né? Ah, é por ali. Tem que cuidar, a gente pega a criança pra criar, depois tem que dar conta. É. Mas é bom que quando a gente pega a criança pra criar, a gente cria do nosso jeito. É verdade mesmo. Cria do nosso jeito. É. Bom, deixa eu aproveitar que eu tô aqui. Essa aqui é a irmã Vilma, aquela que cantou com o esposo dela, que vocês elogiaram bastante, eu recebi muito comentário a favor, né? E ela nos convidou para estarmos juntos mais uma vez esse ano. E nós estamos aqui agora. E aí nós vamos cantar outros hinos, vamos tocar, vamos nos alegrar. E agora vamos ver uma lagoazinha ali, que diz que tem uma lagoa ali. Vamos conhecer essa lagoa. É, diz que tem lambari. É. Ah, aqui é a continuação da fazendinha dele. É, ele tem um bom pedaço de terra aqui, viu? Por que você não pegou sua bota, Madalena? Por que você não pegou sua bota, bem? Eu não vim de bota. Não, por que você não pegou a bota? Por onde vocês entraram? Por baixo? Não, mas vim por aqui, ó. Beirando aí a cerca? É, beirando depois. Beirando a cerca. Olha que flor bonita. Olha que florzinha mais delicadinha, é? Olha que bonitinha. Roxinha. É. O amor é uma flor roxa que nasce no coração do trouxa, é assim que a turma fala? É nada! O amor não é uma flor roxa que nasce no coração do trouxa, não! Tá de brincadeira! Que bonitinha! E tá pingando, gente! Tá pingando!
E eu sou teimoso, eu gosto dessas coisas. Aí vem essas mais delicadinhas aqui, ó. Uma mais bela que a outra, ó. Essa. Aí tem aquela ali que é outra qualidade. Nosso Deus, ele é bem diversificado, né? Vamos lá que eu vou ver onde é que eles estão chegando ali. Pra preparar uma tralha pra pescar. Querem na cidade comprar anzol pra pescar. Já vou passar por aqui, ó. Vou dar uma desligadinha só. Aqui, Madalena, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Acabei de passar, ó. Acabei de passar. Você abaixa mais que eu, né? Não, ué. Consegue. E pra gente que não é, né? Será que vai ter alguma coisa aqui mesmo, gente? Não, eu acho que sim, viu, mano? É, tem um laguinho aqui. Deve ter pelo menos traíra, né? É, então. Ano passado ele pegou uma traíra aqui. É, aqui deve ter muita traíra. Só pelo jeito que eu tô vendo na beira do riozinho aqui. E traíra tem uma carne gostosa, hein? O irmão Luiz já está ali acendendo o fogo pra gente cozinhar algumas espigas de milho que estão aqui no chão. Que o outro irmão lá que vai descascar pra nós. Como que ele chama mesmo? A Daílde? O outro irmão vai descascar pra nós. E a irmã tá aqui comendo melãozinho, tá bom? Uma delícia. E o irmão tá aqui, o pastor. Pereira. Também, mas comendo também. Comendo melão e descascando mandioca. Descasquei mandioca, agora eu vou comer melão. Lavar mandioca pra cozinhar. Sim. Nós vamos aproveitar o fogo ali, a lenha. Sim. Então tá bom. Vamos. Mandioca cozida no forno a lenha, vai ficar uma delícia. Muito obrigado. E o milho tá bom aí, irmão? Esse milho tá ótimo pra cozinhar, pra fazer curau, pra tudo. Fazer irmão, mostra esse milho aí também. Olha que belezinha. Esse é um milho ótimo, esse aqui. Nós vamos cozinhar o milho, vamos assar, vamos fazer bolo de milho, tudo aqui. Se der pra fazer, né? Só não vai fazer pra mãe, eu acho, né? É pouco, né? Essa aqui, se for fazer pamonha, traz dois sacos. É, né? Dá 200 pamonhas, dois sacos. Eita. Todo ano eles fizeram aqui. Eles vêm com a máquina de ralar o milho. Eu sei. Uhum. A gente fez no irmão Zezinho com a máquina também de... Tá. Rapidinho, né? Rapidinho. É o irmão... Ele vem com a máquina aqui, rala o milho, e prepara para fazer a pamonha e já prepara a pamonha e põe para cozinhar. Eles são realmente especialistas em pamonha. Pamonhada. Então vou esperar o irmão descascar, depois eu mostro para vocês a gente colocando no fogo. Esse é o milho. E já descascando. Um tanto aqui, vamos pôr pra cozinhar pra gente comer. E agora, ó. Milho, muito milho. Ela vai beliscar o senhor. É? Não. Ele tá por trás. Não, hein, Madalena? Oi. Ele não belisca, não. Não, ele. Ah, foi por trás? Aí tá sujeito. Ela na hora. É, né? Nossa, aí depois ela tava no chão aqui, ela ficou na minha calça, quis subir na minha calça, estendi a mão, ela veio. Igual ela faz comigo, ela fez com ele. Aqui, meu Deus. Achei. Ah, tá aí, Caí. Achei. Registrar aqui em vídeo a bênção de Deus, que é o alimento que a gente agora adquiriu. Nós estamos aqui nos momentos de festa. E bota festa nisso. Estamos no momento de festa, um companheirismo cristão. E nos reunindo para adorar o Senhor. Juntos. Juntos. Estamos juntos com e Jesus. E o corpo se ajuntarão as águas. Agora aí eu vou falar a verdade, hein? E aqui está o alimento adquirido pela graça de Deus. A Madalena e a irmã já prepararam aqui essa bênção para quem gosta. Ó. Milho cozido. No fogão a lenha, logicamente. Todo mundo gosta de sopa? Uma cozinha muito boa. Todo mundo gosta.
bem montadinha. E bom, bom demais na conta. Que Deus nos abençoe nesses dias que vamos passar aqui. Oi, Dani. Ah, que bom. Bom mesmo. E a nossa calopsita já se apaixonou pelo rapaz lá, ó. Já achou um ombro amigo lá, tá lá, ó. Eu tô começando a ficar com ciúmes dessa calopsita. É, e ela quando gosta da pessoa, gosta mesmo, irmã, viu? Achou a senhora, irmão? Não achei não, aí eu não vi não. Isso é muito bom. Olha, olha a folga do menino no ombro da irmã. Ele tá se sentindo rei, né? Deu liberdade, irmã, agora aguenta. Estamos no café da manhã. É, no meu ombro. Mas aonde quer que vá, você anda com ele, né? Aí você não são dois companheirinhos que não tem jeito. Ô, Narciso, senta, Narciso. Vou crescer um pouco mais. Puxa a cadeira, Cis, senta na poeira. Ah, ali, Lula, ó. Ali, Lulazinha. Cadê meu pescoço, tá? O seu ombro. Cadê o açúcar? Aí. Lá no norte chama açúcar. Bota um pouquinho de açúcar. De açúcar, não açúcar? Açúcar. É. Bota um pouquinho. Açúcar. Um tiquinho, já um tiquinho de açúcar. Bom, agora eu vou tomar meu café, né, gente? Senão... É, desmaiar aqui atrás da câmera. Senta, irmã. Olha, ela tá se filmando. Ela... olha lá só. Dá uma olhadinha só. O pastor tá abençoado, ó. Tá com dois anjos, um de cada lado. Tá com choro. É um pra mim, ó. Essa daqui é a mais carinhosa, essa de cá. É, né? É a mais carinhosa. Ah, eu já acho que é o Nino. Agora, é, a Madalena se dá bem com o Nino, né? Dá beijinho pros dois, porque senão... Não, agora não tem beijinho não, aí ele vai falar. Você tem uma macho. É, Sofia. Essa é fêmea. Ela quer beliscar. Só que ela não belisca pra machucar, viu? Ela não, não belisca pra machucar. Eu também como, vou colocar meu dedo lá. Sim. Esse dedo de homem é grosso, né? Chegar e machuca, mas no nosso. Esse é carinho, ó. É, ele gosta mais de carinho, isso daí. Porque pegou essa pelinha com o dedo, bate no trinquinho. É, fofinho. Na porta? Aí cortou aqui, ó. Você, quer o quê? Hein? Essa pelinha dele. Pessoal, tudo aí se alimentando. É. Tá vendo? Tô lembrando o café da manhã. O vinho conquista tudo, até passarinho. É. Né, irmão? É, conquista. É, o amor é invencível. Amor é invencível. Olha aí. Vai vir mais vadinho, né? Vai, né? Ô, Moisés, que coisa boa, hein? Bom. Lindo, Deus. Só pedir a Deus agora que segure essa chuva aí por uns 4 dias. É. Pra gente poder usufruir mais dessa bênção aqui, ó. Ah, isso. É muito lindo, né? Tá chovendo bastante lá. Lá. Olha o tempo, como é que tá, ó. Uhum. Tá maravilhoso, né? Fechado, diz. Tá um dia gostoso, não tá, Moisés? Tá gostoso assim. Tá assim. E a nossa feira ali tá boa, olha lá, ó. É. Vem cá, vem cá. Carinho. Ah, manhozinho. Quando os irmãos tiver todos por aqui, ela mora com o menino mais. É. Aí estudar aqui e comendo todos nós estamos vivendo. Uma garrafinha de café. Obra santa do Espírito, essa causa é do Senhor. Como vento impetuoso, como fogo abrasador, estamos sobre terra santa, reverência e muito amor. Esta obra é decisiva, vigilância e destemor. Ninguém detém. Meu peito renovado.
Ninguém detém, é oração. Você saiu do mundo todo.